Semana passada, vocês viram aqui no Agros no Campo que o engenheiro agrônomo Vinícius Della Vecchia está plantando hoje uma floresta de pinos e extraindo a resina que serve para a fabricação de fixadores de perfumes, terebentina, breu, borracha para pneus e uma centena de outros produtos. Agora, você vai ver como se extrai essa resina das árvores de pinos. Começa como, Wesley? Aqui, basicamente, começa pela instalação. Pela instalação do quê? Dos saquinhos, no caso. Dos saquinhos. Daí começa pela instalação, aí depois logo em seguida vem a abertura, né? Para daí dar início na estria, no caso, né? No corte de estria. Então, a primeira parte é essa, né? Você vai botar o saquinho, é isso? Isso. Então, tá. Aqui o risco é um pouco maior, né? Do fato de do arame entrar certinho na casca da árvore, né? Entendi. Tem uma certa distância aqui, que geralmente é um palmo. O saquinho fica, tem que ficar reto, né? Pra que quando possa encher, ele tá num surge vazamentos, digamos assim, dos lados e tudo mais. Essa é a instalação? Essa é a instalação. Do início, né? Do início. Agora o que eu vou fazer aqui é a abertura, né? Onde vai dar início ao processo do corte da estria. Você vai continuar descascando agora. Isso. Agora você vai fazer um painel, digamos. Agora eu vou fazer o painel. Isso. Tá. Tem que arrancar a casca toda até aparecer isso. Esse aqui basicamente é o painel. A partir daqui que vai... Aí já é o painel. Isso. A partir desse padrão aqui que vai subir para cima agora. Entendi. A partir desse padrão, depois, conforme vai passando o tempo, você vai subindo. Vai subindo, isso. Geralmente sobe aí um centímetro e pouquinho por estria, né? Ah. E agora vem o ácido, né? Esse ácido é para... Para estimular a árvore, como isso, para não deixar ela cicatrizar, né? A árvore, ela se protege para perda de resina, tá? Resina é também muito à base de água, tá? Então ela se protege. Você passa um ácido com vários graus, cada fazenda usa um. Você tem graus 10, tem graus 12, 15, tem várias bases de ácido, tem ácido claro, ácido escuro, ácido vermelho, ácido branco. Então cada um acha o ideal para a sua produção. Então você passa o ácido, você não deixa cicatrizar e ela continua produzindo desde o primeiro momento do corte até 10, 12 dias depois. Aí você volta, faz outro risco e passa outra vez o ácido. Que ele vai te mostrar ali como faz o segundo giro, que é feito na minha fazenda a cada 15 dias. A cada 15 dias é feito um novo corte para que esse painel fique, por exemplo, o tamanho desse aqui. Que já tem quantos anos, Wesley? 5 anos. Esse já tem 5 anos, né? Então, digamos que aquele painel que você viu já tem 15 dias. Ele vai fazer o outro painel aqui agora. Já tem 15 dias, vai fazer outro painel, é isso, Wesley? Isso. Para vocês terem uma ideia, né? Olha só. Fez uma nova raspagem, não é muito grande, é pequena, né? Para poder proteger a árvore. Passou o ácido e aí vai continuar produzindo. Isso. E vai chegar num ponto, gente, que é o seguinte, olha só, vai chegar num ponto que é o seguinte, deixa eu me colocar aqui, vai chegar num ponto que acontece isso aqui, ó. Esse saquinho aqui já está lotado de resina e o painel já vai até ali em cima. Como você falou, Ed, esse painel tem 5 anos. 5 anos aproximadamente. Tem 5 anos aproximadamente. E quantas colheitas já foram feitas aqui, mais ou menos? Uma a cada 30 dias? Uma a cada 3 meses. 3 meses. Por exemplo, essa aqui está cheia, pode ser colhido, por exemplo. Já vai ser colhido. Já vai ser colhido, entendeu? Então, o que que acontece? Daqui 3 meses vai estar um outro saquinho lotado e vai ser colhido a cada 3 meses. É assim que se colhe. Olha, o equipamento que faz a estria na árvore, ele se chama estriador, tá? Só que quando a árvore, você tem que fazer a estria, tem que subir, né? Aí já é outro equipamento, que é esse aqui que está na mão do Wesley. Que também é um estriador, né? Sim. Mas é de um outro tipo, já tem... Por quê? Porque ele tem que fazer lá em cima, ele vai subindo. E a estria aí é uma estria em V, é isso? É isso, é em V. E por que que é em V? Porque, pelo simples fato de estar alto, né? A gente não conseguir mais trabalhar com esse estriador aqui. Em vez de fazer reto. Isso, em vez de só puxar uma vez. A gente abre mais uma perna, né? Que seria, no caso, a segunda perna do V ali. Para ficar mais fácil também de trabalhar com o combal, no caso, né, que é essa ferramenta aqui. Então vamos lá. Você
faz a estria e já passa o ácido. Já passa o ácido. Isso. Por isso mesmo. Tá na ponta ali. É isso, já tá tudo aqui. Com essa ferramenta a gente fica mais embaixo, né? Agora com esse aqui não tem quase nenhum contato mesmo direto com a estria, né? Agora nós estamos caminhando aqui por entre as árvores, por entre os pinos, para você mostrar para a gente a coleta, isso, é isso? Isso, perfeitamente. Que é o saquinho de coleta cheio. Isso, o processo que a gente faz para até chegar no tambor, né? E na próxima quinta-feira, nós vamos mostrar aqui no Agros no Campo a coleta e a utilização da resina de pinos na indústria.